Acho que o ponto principal é que aqui o aluno não tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. E aí, galera? Voltei! Salve, meu rei! Tá bom aí, Guilherme Ferreira? Tamo junto, meu irmão? Nessa segunda-feira aí, nossa, segunda-feira maravilhosa. Tamo aí pra discutir mais um pouquinho de matemática. Mas que música mais formosa? Alguém poderia me dizer o nome dessa obra-prima? Ô, Marcão, você sabe o nome dessa obra-prima? Depois a gente descobre aí, depois a gente coloca no Shazam. Bota pra tocar no Shazam, a gente descobre qual é o nome dessa obra-prima. Qual que é? O Estudante 33? Caramba, hein? No grande referência. Felipe Bertoni, calma aí. Raíssa Silva Grande, oi, tamo junto, Raíssa, é nóis. Certo? Felipe Bertoni, calma aí, o que, Felipe? Tá de boa? Shazam é muito bom, os caras conectam o Shazam, hein? Boa, Alisson, é nóis, meu rei. Tamo junto aí, tamo junto. Galera, vamos continuar falando de matemática? Vamos dar aquela evoluída. Felipe Bertoni, já posso falar? Você falou, calma aí, o que tá acontecendo aí? Tá terminando de fritar aquele ovo lá para comer um pão com ovo enquanto tá assistindo aqui o Rogerão dando aula de matemática? Tá de boa aí? Fala para mim se tá ok. Se tá ok, a gente segue. Se tá ok, a gente segue normalmente, tá bom? Galera, qual que é a ideia hoje? A ideia hoje é a gente começar a focar um pouquinho mais nos exercícios. Ah, a galera gostou? O exercício. Aí a galera curtiu, hein? Então, olha, agora a gente vai começar a focar um pouquinho mais. Só que antes, vou dar aquela revisadinha nos temas que são importantíssimos para nós. Então, vamos mandar bala? Então, galera, primeira coisa, a gente está falando de álgebra. Hoje, então, são exercícios focados em álgebra. A álgebra, ela sempre vai ser escrita numa ideia principal. Qual que é a ideia principal da álgebra? A sentença. O que é uma sentença? Falei para vocês na aula passada, sentença é uma afirmação sobre algo novo. Então, o que acontece? Ó, toda sentença aberta é expressa por uma igualdade. E se é uma igualdade, é uma equação. Olha lá, então, olha, o que a álgebra trabalha? Trabalha com as equações. Que lindo, que maravilhoso, que sensacional. Vamos falar de equações. Então, galera, são equações. Olha qual que são as equações. X mais 12 igual a 21. Isso é uma equação, não é não? Olha que lindo, hein? Galera, 3x mais 7 igual a 23 mais x. Isso é uma equação também, hein? Olha que lindo. X ao quadrado mais 2x menos 4 igual a 0. Também é uma equação. Tudo isso são equações. Não são equações, hein? Não são equações. X mais 4 menor que 7. Isso não é equação. X, 5 mais 4 igual a 9. Isso não é uma equação. Por que não é uma equação? Não tem uma letra. Não vai ter uma letra. Cara, Guilherme Ferreira só vai ter exercício hoje. Não, Guilherme, vai ter um pouquinho de teoria também, tá bom? Então, ó, é inequação. Boa, Guilherme Ferreira. Ó, aqui em cima é inequação. Agora aqui, ó, aqui é uma sentença que não é equação. É uma sentença aberta, só. 5 diferente de 9. 5 diferente de 9 também não é uma equação. O que vai ser uma equação? Qualquer situação em que eu tenha letra Z, números e uma igualdade. Então, vamos evoluir? Vamos lá. Evoluindo. Membros e termos de uma equação. Galera, uma equação, assim como uma igualdade, possui dois membros. Então, o que acontece? O que está colocado à esquerda do sinal da igualdade é o primeiro membro. Então, quem está no primeiro, que está ali no começo, logo de cara, primeiro membro. Do outro lado, você tem o segundo membro. Segundo membro, que bom, hein? Então, olha aqui, ó. Primeiro membro, 7x mais 3. Segundo membro, 11x menos 5. Para que seja verdade, o primeiro membro tem que ser igual ao segundo membro. Boa. Numa equação, as letras que representam os valores desconhecidos são as variáveis ou as incógnitas. Que lindo. Olha lá. Considere a sentença fechada e verdadeira. 5 vezes 3 igual a 10 mais 5. Se substituirmos o algarismo 3 pela letra x, teremos uma sentença aberta. Olha aqui qual é a sentença aberta. 5x igual a 10 mais 3. E ele chega aqui, 5x igual a 15. E esse valor se torna
3. Isso é uma sentença aberta. Em cima é uma sentença fechada. Então, olha, aqui embaixo sentença aberta, em cima sentença fechada. Então, olha, dizemos nesse caso que esse valor 3 ali, galera, esse valor 3 são chamados de raiz da equação. O Arthur Alô falou, ó, a primeira vez que aprendi isso, minha professora chamava os membros de pratinhos. É que ela tinha fome, Arthur Alô. É que ela tinha muita fome, por isso que ela chamava de pratinhos, tá bom? Mas pratinhos ou membros é a mesma coisa, tá bom? Tem que estar um do lado, tá bom? Gente, a resolução, ou seja, aquilo que torna isso verdadeiro é chamada raiz da equação, tá bom? O que vai ser a raiz da equação? É o valor da incógnita que a transforma na sentença matemática fechada e verdadeira. Então, olha, se eu colocar um valor lá e um lado for igual ao outro, aquilo é uma equação. E aí você encontrou a sua raiz. A raiz está encontrada. Olha como é que a gente resolve essas equações. E agora, ó, eu trouxe da maneira que a galera falou assim, ó, eu prefiro trabalhar com aquela coisa de passar para um lado, passar para o outro. Então, olha, podemos passar um termo de um membro para o outro, desde que troquemos o seu sinal ou a sua operação. Então, sempre vai ter que fazer a operação inversa. Se está somando de um lado, passa subtraindo. Se está multiplicando de um lado, passa dividindo, tudo bem? Então, vocês vão ter que fazer isso para poder resolver essas equações. Então, olha aqui na equação básica aí, ó. 8x igual a 30 menos 2x. O que eu faço? Eu pego esse menos 2x, passo para lá. Como está menos, passa mais. Então, fica 8x mais 2x igual a 30. Então, isso fica 10x igual a 30. Então, x é igual a 30 dividido por 10. 30 dividido por 10, 3. Facinho. Facinho. Essa é a técnica de transpor. Vocês falaram que é mais simples, né? Então, vamos trabalhar com ela assim. A técnica de transpor. Então, vamos pegar nosso primeiro exercício? Vamos pegar ele? Vamos pegar? Sim, sim. É, mas, tipo, você passa para o outro lado, geralmente, na de primeiro grau, não é? Guilherme Ferreira, principalmente na de primeiro grau. Algumas de segundo grau, você resolve só passando para o lado também. Berlito Bertoni. Isso, é isso mesmo, Berlito Bertoni. Suave, suave. Vamos ler. O prefeito de uma cidade deveria construir uma rodovia. Então, o irmão está construindo uma rodovia para dar acesso a outro município. Para isso, foi aberta uma licitação. O que é uma licitação? Ele vai fazer uma concorrência. Vai colocar duas empresas para sair na porrada lá para saber quem vai fazer isso. Aí eles falam, a primeira ela cobrou R$100 mil por quilômetro construído. Então, ó, cada quilômetro que os caras vão construir, R$100 mil. 100 mil na mão deles. Um quilômetro, 100 mil. Certo? Acrescido de um valor fixo de 350 mil. Então, ó, para começar a obra é 350 mil mais 100 mil por quilômetro. A segunda, ela cobrou 120 mil por quilômetro construído, acrescido de um valor de 150 mil. Então, o que acontece? Temos duas empresas e cada uma deu aí o seu valor. As duas empresas apresentam o mesmo padrão de qualidade do serviço, então pode confiar nas duas, mas apenas uma delas poderá ser contratada. Do ponto de vista, galera, econômico, qual equação possibilitaria encontrar a extensão da rodovia que tornaria indiferente para a prefeitura escolher qualquer uma das duas propostas? A partir de quantos quilômetros, tanto faz a prefeitura escolher a opção 1 ou a opção 2? Vamos ver? Então, olha, como é que a gente vai fazer, hein? Primeira empresa, tá? Na primeira empresa, meus neném, na primeira empresa, ela dá a seguinte situação pra gente, ó. Primeira empresa. Sem como construir. Então, eu vou fazer assim, ó. É 100 vezes N. Por quê? 100 mil vezes o número de quilômetros. Mais o valor que você tem que pagar lá do carro. 350 mil. Primeira empresa. Segunda empresa, hein? Segunda empresa. Na segunda empresa tem que fazer o quê? Segunda empresa ele pede o quê? Ele pede, ó, 100 mil por quilômetro. Então, ó, 100 mil, não, 120. 120 por quilômetro, certo? Mais 150 mil. Então, ó, mais 150. Rogério, meus mil. Depois eu devolvo. Então fica o quê, ó?
isso daqui, ó, CN mais 150. Olha o que eu vou fazer agora. Para eu descobrir, galera, qual é a situação, qual é o número de quilômetros que eu tenho que fazer para poder escolher qualquer uma das empresas, eu vou igualar. Eu igualo essa com essa. Igualo uma com a outra. Olha como é que vai ficar, olha, neném. Olha, neném, como é que vai ficar? Vai ficar aqui, ó. 100N mais 350 é igual a 120N mais 150. Letra para um lado, número do outro. Então vai ficar aqui, ó. Vou jogar aqui, ó, essa letra para lá. E esse aqui para cá, ó. Pum. Vai ficar 350 menos 150. Isso é igual a 120N menos 100N. Correto? Correto? Então vai ficar o quê? Vai ficar o quê? Olha lá, hein? Vai ficar 200 é igual a 120 menos 100? 120 menos 100, ó, 20N. Então, N é igual a 200 dividido por 20. Pato morreu. 20 dividido por 10. 10 km. Tudo bem? Então, o resultado final, 10 km. Deixa eu ver ali. Felipe Bertoni, primeiro você isola a letra e não o número. Faz assim, Bertoni, tanto faz, hein? Porque você vai ter que fazer de um ou outro, tá bom? Então, olha, você pode escolher isolar a letra ou escolher o número. O que é importante para você é, primeira coisa que você tem que fazer, hein? Deixar de um lado só letra, do outro lado só número. Toda equação tem que ter igual, sinal de igual, certo? Isso, Guilherme Ferreira, toda equação. Agora, toda equação tem que ser igual a zero? Quê? Não precisa ser igual a zero, tá bom? Equação é quando um membro é igual ao outro, tá bom? Não precisa ser igual a zero, tá bom? Agora, a equação, eu não sei o que é isso não, hein, mano? Vamos lá, vamos seguir. Primeiro, Felipe Bertoni, primeiro você isola a letra e não o número. Olha, Felipe Bertoni, tanto faz de um lado ou do outro. Isso é de segundo grau? É não, Alisson. É equação de primeiro, ó. Ele é equação de primeiro. Por que ele é de primeiro? Ó, ele tem aqui, ó, um valor aqui, n, que está elevado a 1. Então, esse aqui é de primeiro grau. Tudo bem? Pegou ele aí, Alisson? Sim? Escreveu errado? Não, Guilherme Ferreira. Não é necessário que seja... Não é necessário que seja igual a zero. O que tem que ser igual a zero... Quando tem que ser igual a zero, é só na equação de segundo grau, tá bom, Alisson? Quando chegar nela, eu vou falar para vocês, tá bom? Chegou na equação de segundo grau, aí eu vou falar para vocês o que vocês têm que fazer. Por enquanto, não precisa ser igual a zero. Você tem que só igualar um lado ao outro, tudo bem? Então, ó, galera, eu cheguei a um valor aqui, ó, que é o valor de 10 km. Então, ó, a partir de 10 km... Exatamente em 10 km, vou construir só 10 km, tanto faz escolher a primeira empresa ou a segunda empresa, tá bom? Tanto faz. Pegaram ali? Pegaram ali? Fala pra mim se entenderam esse exercício, meus amores. Fala pra mim. Fala pro Rogerão, ó, Rogerão, entendi, pode pá. Rogerão, não entendi não, pode não pá. Fala pra mim. Manda aí, se tá ok, manda aí pra mim, manda pro tio Rogério, tá ok. Ok, boa, Alisson Lima. Fala pra mim. Fala pro Barba, tá certo o bagulho, segue o jogo, meu irmão. Ok, Gabriela Alves, tá ok. Aires, né? Aires. Guilherme Ferreira, mas é claro, entendi. Anok Shadowski. olha lá. Felipe Lucas, tá ok, pode ir pá. Felipe Ferrez, eu cheguei atrasado. Ô Felipe, chegou, mas. Vamos evoluindo. Tá bom? Então, galera, vamos pegar um outro exercício? Vamos lá? Deixa eu pegar um outro exercício aqui, ó. Outro exercício bonito. Segundo, a Organização Mundial da Saúde, a OMS. Lembra da OMS? Olha lá. Organização Mundial da Saúde, aquela que tá falando aí sobre coronavírus pra gente, ela que informa aí o que tá acontecendo com ele. Aí ela fala assim, ó. O Índice de Massa Corporal, IMC. O que é o índice de massa corporal? É aquilo que diz se você está obeso ou não. No meu caso, eu estou sempre obeso, então eu nem calculo mais. Pode ser calculado pela expressão IMC é igual a MH ao quadrado. Tudo bem?
Então olha aqui, ó. Olha aqui, hein? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Como é que vai ficar, ó? Em que P é a massa da pessoa, em quilogramas, e H é a medida da sua altura. Nesse P aqui é o M, tá bom? O M é a massa da pessoa em quilos, e H é a medida da sua altura em metros. Se para um determinado adulto ele tem 1,80m de altura, 1,80m, o MC é igual a 25, a massa muscular M é igual a 40% da sua massa. Então, M em quilogramas é igual a... Vamos escrever? Vamos escrever como é que fica isso daqui? Então, olha, como é que vai ficar? Primeiro, vamos pegar aqui a expressão do IMC. O que vai ser o IMC, galera? O IMC é igual a P, que é o peso da pessoa, sobre H ao quadrado. Então, a primeira coisa que a gente vai descobrir, hein? O que a gente vai descobrir? A gente vai descobrir qual que é o valor ali desse P. Então vai ficar o quê? O IMC dele é 25. Então o IMC dele deu 25. O P eu quero descobrir. E agora a altura dele? A altura dele é 1,8, só que ao quadrado. No começo pareceu que era uma equação quadrática, né? Agora ele não é mais. Por quê? Virou uma equação de primeiro grau. Então vamos fazer aqui, ó, primeiro, ó, vou fazer para vocês. 1,8 vezes 1,8, isso é 1,8 ao quadrado. Então vai ficar o quê? 8 vezes 8 é o quê? 64, correto? 64. Então vai ficar o quê? 4 sobre 6. 8 vezes 1, 8, certo? Com 6 é 14. 1, 4, 4. Mais, repete o 18. Repetiu, vai ficar 4. 4 com 8, 2. Sobe 1, 3. Então isso aqui dá 3,24. Então o que eu tenho? Ó, 25 é igual a P dividido por 3,24. Galera, se está dividindo, passa multiplicando, então fica 25 vezes 3,24. Isso é igual a P. E o que acontece? P é igual a 25 vezes 3,24 vai dar 81 quilos. Galera, esse 81 quilos aí é o que a gente fala que é o peso da pessoa, tá bom? Então, ó, faz de novo, por favor. Claro, claro. O IMC dele vai ser igual ao P sobre H ao quadrado. É o peso dividido pelo H ao quadrado. Vai ficar 25 é igual a P dividido por 1,8 ao quadrado. E aí, como é que vai ficar? 25 igual a P e 1,8 vezes 1,8, 3,24. Passei o 3,24 para cá multiplicando, vai ficar 25 vezes 3,24, 81 quilos. Então isso aqui vai dar 81 quilos. Só que eu não quero saber isso. Eu quero saber o quê? Eu quero saber somente a massa em quilogramas, que é a massa muscular. A massa muscular é 40% desse valor. Então o que eu vou fazer? Ó, eu preciso fazer 40% de P. Como é que fica 40% de P? 40 sobre 100 vezes 81. 40 vezes 100 vezes 81 vai dar 32,4 quilos. Então como é que vai ficar? 32,4 quilos dele é de massa. Massa muscular. Músculo, aqui ó, músculo. E 32,24 é músculo. E o restante, banha. Direto. Aí deixa eu ver algumas perguntas aqui. Primeiro, Guilherme Ferreira, por que nas aulas de matemática tem menos negro do que na aula de história? A resposta é fácil. Matemática é pros fortes, irmão. É só pros fortes. Arthur, essa equação pode ser usada para medir a massa de qualquer coisa? É, Arthur, dá para você saber qual que é a massa, o peso ideal de qualquer pessoa. Então você pode fazer saber qual que é o seu peso ideal. Qual peso você deveria saber ter, para saber se você está gordo, magro ou subnutrido. Tá bom? Guilherme Ferreira, ó, faz de novo, eu fiz, ele libertou, hein? Guilherme Ferreira, próxima aula de física? Ah, não, ele é a próxima aula minha. A próxima aula minha é de física, tá bom? A próxima aula agora, se não me engano, não é de física não, viu? Arthur Olavo. Arthur Olavo, IMC é o quê? Índice de massa corpórea, Arthur Olavo. Ele é uma medida que o OMS usa para saber qual deveria ser o seu peso ideal.
Pegaram a ideia? E aí, Alisson Lima, peso dividido pela altura elevado a 2. Isso, galera, vocês podem emitir o seu, tá bom? O normal para a pessoa de vocês terem é o IMC igual a 25, tá? 25 é o valor correto para vocês. Certo, Arthur Olavo? Muito obrigado. Calcule aí o IMC de vocês, fala para mim qual é o peso ideal e fala para mim se vocês estão dentro ou fora. O que vocês vão fazer, ó? Todo mundo aí, calcule em casa. Tinha uma pergunta? Ah, eu acho que dava para ver a massa só com a equação. Não, vocês precisam trazer para lá, ó. Deixa eu colocar aqui, galera. Deixa eu mostrar para vocês, estou apagando aqui, para falar como é que vocês vão fazer essa conta aí, ó. Eu quero que vocês façam o seguinte, ó. Na sua casa você vai pegar e vai fazer assim, ó. O IMC é igual ao seu peso sobre a sua altura ao quadrado. Você vai trocar esse IMC por 25. Você vai colocar 25 vezes a sua altura ao quadrado é igual ao seu peso. Então você vai fazer só o quê? No lugar desse H aqui, ó, você vai colocar qual que é a sua altura e vai fazer a conta. Aí me fala qual que é o seu peso ideal. Qual que é o peso ideal que vocês devem ter? Tá bom? Você vê, ó, meu peso ideal vai estar muito fora da realidade, hein? Muito fora. Vamos fazer aí enquanto eu vou passando para o próximo exercício. Me fala aí, já que vocês conseguem, já que vocês pegaram como é que faz isso, tá bom? Fala para mim se vocês conseguiram. Porque agora eu estou afim de brincar. Eu estou afim de fazer o bagulho voar agora. Agora a gente vai falar de equação de segundo grau. Tá, eu não sei a minha altura. E Guilherme Ferreira, você não sabe sua altura, mano? Saber é fácil aí, ó. Coisa. Olha o Alisson Lima. Mano, deu 85 quilos. É, Alisson. Você tá pesando quanto? Você tá desnutrido, meu irmão. Tá desnutrido pra tá monstrão, ó. Tem que estar aí com 85 quilos, meu rei. Não é à toa. Que o neném aqui tem 130 quilos, né, bicho? Não é à toa, né? Não cheguei assim comendo as alface. Os caras acham que eu vou chegar nesse peso comendo alface. Pegaram ali? Sim. Guilherme Ferreira, 85 quilos também, olha lá. Deveria estar com 85 quilos aí, Guilherme. Tá subnutrido, irmão. Subnutrido, hein? Certo? Galera, vamos falar do segundo grau? Vamos falar do segundo grau agora? Olha lá. São os caras que estavam aí pedindo, falando, eu quero o segundo grau. Eu quero o segundo grau. Chegou. Vamos falar dele? Vamos falar do segundo grau agora. Famosa equação do segundo grau. Galera, denomina-se equação. Ah, tá perto aí, Guilherme Ferreira. Falta pouco para chegar no ideal, hein? Olha, denomina-se equação do segundo grau toda equação do tipo ax ao quadrado mais b vezes x mais c igual a zero. Toda equação que tem esse formato aqui é denominada equação de segundo grau, tá bom? Certo? É, Felipe Bertoni, como é que eu vou fazer essa conta? Eu não entendi. Felipe Bertoni, olha aqui, repete de novo, eu vou deixar aqui do lado para você ver. O peso é igual a 25 vezes a sua altura elevada ao quadrado. Pode fazer na calculadora aí, hein? Tá bom? Ótimo! Ótimo, equação de segundo grau. Galera, equação de segundo grau é toda equação que tenha esse formato, onde esse A, esse valor de A aqui, esse A tem que ser diferente de zero, obrigatoriamente. Se não tiver um A aqui diferente de zero, não é equação de segundo grau, tá bom? Então, ó, toma cuidado com isso, hein? Equação de segundo grau tem que ter esse A diferente de zero. Porque se esse A for zero, ele volta a ser uma equação de primeiro grau. Ótimo. Essa é a famosa equação de segundo grau. Existem vários tipos de equações. Existem as equações completas e as incompletas. Olha a equação que ela é completa. X ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero. Por que que ela é uma equação completa? Porque ela tem todos os valores. Todos os valores, tá bom? Olha lá. O A vale 1. Ele está aqui escondidinho. O B vale menos 5. Está aqui. E o C vale 6. Pegaram ali? Então, olha. Quanto é que ficou aqui, ó? Aqui, ó. Esse aqui é uma equação completa, porque ele tem esses valores. Tá bom? O outro ali também é uma equação completa. Olha essa outra aqui, ó.
menos x quadrado mais 9x menos 18 igual a zero. Por que que ela é completa? Ela tem todos os termos. Olha os termos que ele tem aqui, ó. O a vale menos 1, o b vale 9 e o c menos 18. Então, ó, essa é a equação completa. Completa. Agora, vamos ver as equações que a gente chamamos de equações incompletas. Quem conhece as equações incompletas? São equações que não têm ou o B ou o C. Olha aqui um exemplo, olha lá. Olha um exemplo da equação incompleta. 3x ao quadrado mais 6x igual a zero. Olha quanto é que ele vai ter aqui, ó. O A é igual a 3, o B é igual a 6, só que o C é igual a zero. O C é inexistente. Se ele é inexistente, isso daqui é uma equação incompleta. É equação de segundo grau? É, mas é incompleta. Certo? Pegaram a ideia? Ótimo, ótimo, ótimo. Então vamos ver mais? Olha aqui, ó. Jeitos de você resolver equações de segundo grau. Agora sim eu cheguei naquilo que é essencial. Para resolvermos equações de segundo grau, nós precisamos aplicar uma pessoa maravilhosa. Quem é essa pessoa maravilhosa? É um camarada teu que vira e mexe e vai tomar guaraná comigo. Ele chega lá em casa e fala: Rogerão, vamos tomar um guaraná? Eu falo: por que não? Por que sim? Por que não? Por que sim? E vou tomar um guaraná com ele. Quem é esse rapaz? Basta! Sempre que você quiser resolver equações de segundo grau, você vai precisar encontrar duas. Arthur Olavo, não entendi a incompleta. Arthur Olavo, incompleta é qualquer equação de segundo grau que falta ou o valor de B ou o valor de C. Quando falta alguma delas, é uma equação incompleta, tá bom? Faltou B ou faltou C, é uma equação que ela é incompleta. E aí, para poder resolver, você vai precisar usar a fórmula de Bhaskara. E a fórmula de Bhaskara usa uma coisa importante que o nosso amigo mineiro Guilherme Ferreira falou: uai, mas o delta, eu vou ter que usar um cara. Quem que é esse cara? É o tal do discriminante. Quem que é o discriminante? A gente usa outro nome para ele. Esse discriminante é o que vocês chamam de delta. Eu vou ter que usar aqui, ó, o deltinha. Deltinha, meu camarada. Como é que eu vou calcular o delta? Delta é igual a b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Isso aqui é chamado de delta. Olha que lindo. Olha que lindo aqui, ó. O meu delta. Delta é igual a b ao quadrado menos 4a vezes c. Tem que decorar? É evidente. Evidente, tem que decorar. Delta é igual a b ao quadrado menos 4ac. Tá bom? Guardou, guardou, guardou. Sabendo delta, agora eu uso Bhaskara. Qual é o valor de Bhaskara? Bhaskara será x é igual a menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2 vezes a. Olha lá, hein? Usa todo mundo. Então, como é que vai ser delta? Como é que vai ser aqui o meu x? Ó? X é igual a menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Isso é chamado de equação de segundo grau. E geralmente aqui terão, ó, duas raízes. Por que que tem duas raízes, galera? Equação de segundo grau, né? Se é de segundo grau, tem obrigatoriamente duas, ó, raízes. Pegaram aí, meus meninos? Pegaram aí como é que é? Pegaram aí como é que vai ser? Como é que funciona esse neném? Então vamos ver uma equação aqui? Vamos ver um exemplo? Vamos ver um exemplo de como é que usa isso? Então olha, vou apagar e agora vamos aplicar essa parada. Então primeira equação, x ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero.
Vamos descobrir quem é o A? Eu preciso fazer o discriminante para fazer Bhaskara? Sim, estudante 33. Obrigatoriamente. Tem que fazer o discriminante, depois fazer Bhaskara. Então como é que vai ficar? Ó? A, quanto é que vale o A? 1. O A está descobridinho, ó. 1. B, menos 5. C, 6. Descobri ali, descobri cada um deles. A, B e C. Vamos usar a fórmula agora? Então vamos lá, vamos chamar o discriminado, discriminante. Delta é igual a B ao quadrado, menos 4, vezes A, vezes C. Então vai ficar o quê? Delta é igual a... Delta é igual a menos B ao quadrado. Então é menos 5 ao quadrado. Pegaram? Porque B vale 5. Menos 4, vezes A, que vale 1, vezes C, que vale 6. Pegaram a ideia? Olha lá. Agora vamos resolver. Delta será igual a menos 5 ao quadrado. Menos 5 vezes menos 5, 25. 25 positivo. Por que positivo? Porque menos com menos é mais, né, meus amores? Menos 4 vezes 1, 4. 4 vezes 6, 24. Então, ó, delta é igual a 25 menos 24. Então, delta é igual a 1. 1. Descobri o delta. Certo? Descobri o delta. Vamos calcular agora o meu x. Então, olha, vamos calcular o x? Como é que vai ficar para calcular o x aqui? Então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. X. X é igual a menos b, mais ou menos a raiz de delta, sobre 2a. Então, olha, o que vai acontecer? Vamos lá colocar. Eu vou achar dois valores de x. Por que dois valores? Um com a parte de cima, o outro com a parte de baixo. Então, ó, vamos achar o x, que ele é positivo. Então, ó, menos b. Menos b vai ficar menos, menos 5. Aí mais, eu vou pegar só a parte de cima, mais a raiz de 1, sobre 2 vezes a, que é 1. Então como é que vai ficar isso? Olha esse x aqui, ó. X é igual a menos 5 com menos 5, mais 5, mais 1, sobre 2. Aí é fácil, né? 5 mais 1 é 6, dividido por 2, 3. Descobri uma raiz. Só que eu estou falando para vocês que tem duas. Estou falando que tem duas. Agora tem a segunda aqui, ó. Olha a segunda. X negativo agora é igual a menos b, então menos, menos 5. Agora, menos raiz de 1 sobre 2 vezes 1. Então isso aqui vai ficar o que agora? Menos, menos 5, mais 5. Menos 1, 4. 4 dividido por 2. E 4 dividido por 2 é... 2. Lindo e maravilhoso. Lindo e maravilhoso. E some produto. Calma, neném. Calma, tem some produto. Tem some produto, mas ó, nem sempre some produto é lindo, hein? Calma aí, hein? Nem sempre o Robin que José colocando, mas nem sempre funciona exato. Eu não entendi nada. Como assim, Felipe Bertone, meu rei? Eu só substituí nas fórmulas. Fala pra mim onde é que você está sofrendo aí. Fala onde é que está sofrendo. Tem uma pergunta importante ali em cima, ó. Tem uma ali em cima que é assim, ó. Pra que que serve isso? Deixa eu ver. Pra que que serve isso? O Alisson Lima falou. Pra que que serve, Alisson? Alisson, existe uma coisa chamada de área. O que que é a área? É a região que está sendo coberta por algo, tá bom? Essa área sempre tem uma equação de segundo grau, ó. Então a equação de segundo grau vai aparecer bastante na vida de vocês, hein? Deixa eu ver mais o quê? Deixa eu ver aqui. Tem outro tema sobre produto, ótimo, verdade. Eu não entendi nada. A prof falou faz tempo, verdade. Não dá pra ver ali em cima? Não sei, Gabriela. Ah, aqui, Gabriela. Ah, o que tá aqui em cima, Gabriela? A mesma coisa que tá aqui no meu exemplo, tá bom? Faz assim. Deixa eu ver. Cai muito na Repetec todo ano.
Se voltou, vai. Deixa eu ver. Não, agora ele... Deixa eu ver se chega pra eles agora. Agora tá o áudio normal. Galera, tão ouvindo aí? Dá um time aí pro pessoal. Deixa eu ver, pra galera voltar, né? Retomando o streaming. Retomado. Beleza. Voltou, galera, voltou. Boa! É, Alisson Lima, estudante de TTs, Guilherme Ferreira. Vou retomar aqui Bhaskara, tá bom? Boa, ótimo. Galera, vou retomar Bhaskara pra vocês, hein? Voltou pra mim, voltou. Então, ó, galera, deixa eu mostrar aqui de novo como é que funciona a Bhaskara, hein? Então, olha, vou apagar tudo e vou trazer de novo, hein? Passo a passo, vocês falaram que mutaram no meio do caminho aí. Então, vamos lá, como é que funciona ela? Ela, Bhaskara. Galera, como é que vai funcionar? Bhaskara, hein? Olha cá, hein? Olha como é que vai funcionar a Bhaskara, hein, mano? Bhaskara funciona da seguinte maneira. Aqui é a equação x ao quadrado menos 5x, certo? Mais 6 igual a zero. Galera, qual que é o formato? Qual que é o formato da equação de segundo grau? Ela é a x quadrado mais b x mais c igual a zero. Então, quem é A, B e C? A e B e C são as pessoas que estão aqui nos lugares, ó. Quem está aqui? Quem está aqui? Quem está aqui? Então, galera, o valor de A. Qual que é o valor de A? A vale 1. Por que que vale 1? Porque escondido aqui tem o 1. B vale menos 5. Tudo bem? C vale 6. É quem está no lugar. Achei os valores, tá bom? Achei os valores. Então, eu tenho A, 1, B, 5 e C, 6. Agora, eu vou usar o discriminante primeiro. Vamos calcular delta? Delta é igual a quem? B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Então, vamos resolver isso? Como é que vai ficar, ó? Voltou? Certo? Não? Voltou? Deixa eu ver. Voltou. Tira e coloca de novo. Voltou? Pera aí. Deixa eu esperar aqui para ver se estabiliza. Galera, fala para mim se voltou. Agora voltou. Erros técnicos, mas voltou aí. Para mim tá de boa. Valeu. Fala aí, galera, se tá de boa ou se não tá. Tá? Que aí eu vou seguir, hein? Pra mim deu certo? Boa. Então, galera, olha. O que eu fiz primeiro? Olha, eu comparei, tá bom? Esse é o formato da equação. A x quadrado mais bx mais 6. Aí eu pego essa equação e comparo. Lá em cima é x ao quadrado menos 5x mais 6. No lugar do A tá o 1. No lugar do B, menos 5. No lugar do C, 6. Por isso eu cheguei à conclusão que A é igual a 1, B igual a menos 5 e C igual a 6. Agora, vamos colocar os valores. Então vai ficar, ó, B é menos 5. Então fica menos 5 ao quadrado. Aí, menos 4 vezes A, 1, vezes C, 6. Então isso aqui fica, galera, menos 5 ao quadrado é menos 5 vezes menos 5. Então isso aqui vai dar 25. Menos 4 vezes 1, 4. 4 vezes 6, 24. Então o delta vai ser igual a 1. Tá bom? Achei o delta. Olha o delta aqui, ó. Igual a 1. Depois que eu encontro o delta, aí agora eu vou para Bhaskara. Quem quer Bhaskara? Bhaskara será, ó. Bhaskara será x é igual a menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Vamos substituir? Então, ó, primeiro,
Menos D, então é menos, menos 5. Mais ou menos a raiz de delta. Qual que é a raiz de delta? A raiz de 1. O delta que eu achei ali. Sobre 2 vezes A. Quanto vale o A? 1. Então isso aqui fica menos com menos, mais. Então isso aqui fica 5. Aí primeiro eu vou fazer com a parte de cima. Vou fazer com mais. Então fica 5 mais. A raiz de 1 é 1. 1 sobre 2. Então vai ficar 5 mais 1, 6. Dividido por 2, 3. Achei aqui uma raiz. Agora tem que fazer a outra. Qual que é a outra? 5. Em cima foi com mais, embaixo vai com menos. Então fica 5 menos 1 dividido por 2. 5 menos 1, galera? 4. 4 dividido por 2? 2. Achei as minhas raízes. Quem são as minhas raízes? 2 e 3. Professor, você que é lógico supremo na matemática, como os antigos matemáticos criavam isso e por quê? Eles criavam por causa da seguinte situação, Arthur Olavo. Se elas criavam isso por causa da utilidade, tinham certos problemas que necessitavam das equações de segundo grau. Por exemplo, se eu quisesse saber qual que era o valor do lado de um quadrado de área 25, eu teria que descobrir uma equação de segundo grau. Pegaram a ideia? Então, nas formas geométricas ele vai aparecer. Professor, passa um exercício rapidão aí para ver se eu entendi. Boa! Vamos lá? Olha aqui, ó. Vou colocar um exercício, vou colocar a primeira explicação, hein? Quando o delta maior que zero, a equação tem duas raízes diferentes. Galera, quando delta é igual a zero, a equação possui duas raízes iguais, ou seja, mesmo valor. E quando delta é menor que zero, fodeu, não tem raiz. Depois eu vou voltar para falar mais disso. Mas ó, já que fiz um exercício, vou colocar um aqui, ó. Vou colocar esse daqui. Vou colocar um exercíciozinho para vocês. Olha. Olha esse aqui, ó. Deixa eu colocar esse neném aqui, ó. Deixa eu apagar. Deixa eu apagar. Paguei para nós. E aí ele fala assim, olha. Olha esse exercício. Ele vai falar o seguinte, ó. Se a função da demanda mensal for D igual a 5x... Ah, não. Essa aqui é uma de... Deixa eu ver. Essa aqui é de primeiro grau. Quero seguir. Deixa eu ver. Certo? Olha. A equação de segundo grau que eu quero que vocês resolvam vai ser daqui, ó. X quadrado mais... 5x igual a menos 5x mais 200. O que eu vou fazer, hein? O que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, ó. X quadrado tem que deixar do outro lado zero. Então tem que passar todo mundo para cá. Então fica assim, x quadrado mais 5x. Aqui era menos, vira mais. E ali era mais, vira menos. Menos 200. Igual a zero. Então fica x quadrado mais 10x menos 200 igual a zero. Lição de casa. Eu quero que vocês resolvam essa equação usando Bhaskara. Eu quero que vocês resolvam esta equação aqui usando Bhaskara. Pegaram a ideia? Vou dar aqui, ó. Vocês estão com folha de papel aí? Estão com folha de papel? 3 minutos para resolver. Coloca aí. O primeiro que colocar o resultado certo, vou dar uma bala na hora que voltar às nossas aulas. Vou dar uma bala, vou dar um bombom. Já que vocês não ganharam bombom aí na Páscoa, porque ninguém pôde sair, vou dar um bombom para vocês. Fala aí, fala para mim aí. Esse lenço cuisê, que é isso? Que é isso, meu rei? Quero que vocês resolvam aí. Quem me dá os valores aqui, ó, na live, em dois minutinhos, eu fico devendo um bombom. Fico devendo um bombom na hora que voltar aí. As nossas velhas que eu dá pra voltar, hein? Olha lá, hein? Cadê? Tô na guarda, hein?
Estou na guarda, quero achar os valores dessa equação aqui, ó. Quero achar os valores, ó. Oh, olha lá, easy peasy lemon squeezy, olha lá, estudante 33. Estudante 33 é um cara fera demais. Quero saber os valores. Fala pra mim os valores aí. Apareceu os valores, vai ganhar um bombom. Tô na guarda, hein. Galera, enquanto a galera tá resolvendo aí, quem não tá conseguindo resolver, manda pra mim aí se tá com dúvida ou não. Fala, tô com dúvida, não tô com dúvida. Tô com semi-dúvida, fala pra mim. Vai mandando aí pra mim, vai falando. Cadê? Eu quero as minhas dois valores de equação aí, hein? Dois valores de equação, hein? Tô esperando a equação, as duas raízes dessa equação. Tá demorando, hein? Já tinha que ter saído aí, hein? Passa a fórmula do delta aí, esqueceu já? Mostra a fórmula que eu sou retardado, professor. Olha lá, hein? Olha a fórmula do delta. Delta é igual a b ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Fórmula do delta. Fórmula do X. X é igual a menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2A. Tá bom? Tá aí os dois, hein? Olha a fórmula aí. Você já falou que só porque o cara é retardado lá. Tá aqui, hein? Tá os dois aqui. No aguardo pra vocês, nenéns. Coloquei. Cadê meus nenéns? Cadê meu valor? Olha lá, hein? Tá dando o horário aí. Tá finalizando o horário, não sabe meu valor ainda, hein? Olha lá, hein? Acredito, equação fácil dessa, ó. Olha aqui, eu quero saber quais são os dois valores de x. Quem é o x1? Lindão. E quem é o x2? Lindão também. Quero saber quem são eles. Quem é o x1? Quem é o x2? Olá. Quero saber. E aí? Olha lá, hein? Deu meu horário e não saiu. Olha aqui, hein? Pra próxima aula, o primeiro que subir no chat, próxima aula minha, hein? O primeiro que subir no chat os valores dessa daqui, ó. Os valores, vai ganhar ali, ó, os bombons. Pegou a ideia? Vou ficar gravado, hein? Então, ó, rapaziada, tô saindo. Até mais. Próxima aula a gente vai continuar falando aí, ó, da equação de segundo grau. E eu vou passar outra técnica para vocês. Eu vou falar de soma e produto. Soma lindona, produto lindona. Pegaram a ideia? Olha lá, hein? O Geraldo tá saindo, ó, daquele jeito. Rapaziada, quero ver, hein? Quero ver resolvido minha parada aqui, hein? É nóis, irmão. Tchau. Beijo. Amo vocês.